Поднимайте. Ростик, вы поднимите! Yalnız var ya ne gürültü olur. Oğlum milli sporumuz lan bu bizim. Canlı yayın yap, canlı yayın. Yukarıdaki demire değiyor, yukarıdaki. Aha. I knew it. Oh my God, look at that. I knew that thing was big enough. Compensa, vamos ter que achar uma solução aí. O caminhão está empinando, segundo informação. Se eles levarem mais para trás, fica risco o caminhão empinar. Aí eu, assim, penso que o planejamento do brasileiro é uma coisa bem interessante. Olha lá o caminhão, você foi América. Olha só, olha o que está acontecendo. Caiu. Meio pesado.